André, mexeu com você ali. O cara mexeu com você ali. Um carinha ali, um baixinho. É, o meu dor de cabeça aumentou. Acho que é por causa do esforço. É bebida.
Chapei ontem. O cara tá no ritmo do caralho. Cadê os meninos? Só vai quer pegar a bola pra jogar ali, mas só o quente dele. Vamos lá. Qual é o seu carro onde? Ali, ó. Eles devem estar na água ali. A Juninha lá, Nenó. Nenó. Rapaz, essas músicas da Jovem Pan te instiga a pedalar, velho. Pô, com certeza. Vou arrumar um fonezinho também. Rapaz, cadê eles? Hoje tem vários blocos aqui em Vila Velha hoje, maneiro. Cadê eles? Aí. Rapaz, vamos...